Gente, vocês não têm noção. Vocês sabem onde eu moro? Se vocês não sabem, eu moro em Foz do Iguaçu, Paraná. Ainda quero lá mostrar as cataratas pra vocês, porque faz um ano, dois anos de canal, eu nunca vim mostrar aqui pra vocês, né? Verdade. Não vai olhar minha louça ali. Gente, segura essa. Notícia direto de Foz do Iguaçu, Paraná. Você acredita que um dia eu fui andar de bicicleta lá dentro do Parque das Aves, nas Cataratas do Iguaçu? E daí a gente entrou escondido. Escondido de bicicleta, tipo assim. Não, não tô ensinando. Tô comentando que daí entramos no caminho ali nas cataratas antes de chegar pra gente. A gente ficou curioso pra ver onde ia. Meu, a gente foi na beira do rio. Cris, daí nós tava sozinho no meio do rio, daí o Felipe comentou assim. Meu, já pensou se parece aqui? E daí eu dei risada, eu falei, nada a ver, meu, tipo, nada a ver, não parece essas coisas aqui. E olha o que aconteceu aqui em Foz do Iguaçu hoje, gente. Ó, se você quiser saber o que aconteceu, vem comigo, que eu vim hoje aqui só pra contar. É só pra contar notícias pra você. Mas, meu, é que eu tô muito paquetada, tô muito chocada, vem comigo. Então, gente, já trabalhei hoje, já fiz provador, de mostrar pra vocês como que fica uma casa de uma influenciadora, de um modelo, depois que faz um provador. Ó, isso aqui ainda eu não fiz, tá? É o que eu tenho que fazer ainda. Olha aqui. Olha, isso é o que eu fiz, entende? E ainda tá... Ô, Cris, toda vez que a gente vê o que a mulher lá, teve uma seguidora que falou assim, gente... Isso aí não teve nada a ver, não combinou com o negócio, não. Aquele recamier já tá virando depósito? É. Porque olha embaixo. Será que vocês acham que não combinaram? Não combinou? Eu falei que você é acostumado a tomar um café, um chimarrão. Gente, é que tem que buscar, né? Tem que levar, é que tem que ter um carro grande, não cabe nada. Tá toda no estilo, ó. Isso? Off, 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 parede meio off, tudo off. Toda vez que vai fazer foto, o Cris fala assim, só não usa off. Ô, pessoal, vai ficar louco querer saber dessa notícia que você quer contar. Ah, é, gente, nunca, cara do céu, vocês não acreditam. Então tá. Então aqui tem as Cataratas do Iguaçu, aqui em Foz do Iguaçu, que é maravilhosa, que eu quero convidar todos vocês pra vir conhecer um dia. E do lado tem o Parque das Aves também, que é lindo e também é um dos principais... pontos turísticos aqui de Foz do Iguaçu, né, meu povo? Não é mesmo, Cristian? É. E vocês não sabem o que aconteceu. Muito triste, né? Eu também tô chocada. Do Parque das Aves, o Parque das Aves aqui, além de ter uma questão de pesquisa, eles pegam, tipo, as aves que estão abandonadas, que é ameaçado, aqui, um monte de coisa. É muito legal. E tem muitos anos o Parque das Aves. Na verdade, o dono, você sabia, Cris, que não é daqui, de Foz. É uma mulher. É uma mulher, ela, né? Ela é de fora. E você sabia que tem uma curiosidade que ninguém sabe onde ela mora, porque ela é famosa de onde ela vem. Pois é, é meio que, tipo, ela faz isso como uma ação social, né? Alguma coisa assim, né? Você sabia que a casa dela é dentro do parque, mas ninguém sabe? Sério? Nunca vi lá. Então, daí tem uma parte dos flamingo ali, tipo assim, e é muitos flamingos. Quantos flamingos foi? Acho que em torno de 180 flamingos. 180 flamingos. Meu, é a coisa mais linda, eu já tirei foto lá, eles são lindos demais. Eles vieram do Canadá ou do Chile e já tinha, eles tinham 26 anos já. Os flamingos, a gente tá falando dos flamingos, o Cris tá falando, já tinha cento e quanto? Cinco. Ah, tá. 26 anos já que tem os flamingos ali. Coisa mais linda, vocês não têm noção. É lindo demais. Vamos lá um dia gravar? Vamos. É que eu tô rindo da cara dele. Ah, mas é que... Eu quero me concentrar. É que o Cris, ele tá tão na deprê, ele tá vivendo um luto de tudo que tá acontecendo, porque eu queria, gente, contar pra vocês. Não, não tô rindo de maldade. É que eu, às vezes, Mas o Cris, ele tinha dois ídolos. O Luan Santana, que ele ama, e a Marília Mendonça. Então, fica aí os sentimentos pro Christian. Voltando ao assunto da notícia aqui de Foz do Iguaçu. Meu, tem onça aqui na nossa região. Só que, meu, essas onças, elas aparecem de vez em quando ali no Parque Nacional, nas cataratas. Mas, tipo assim, elas aparecem e somem. Elas não ficam aqui perto. E o pessoal, eles têm, tipo, monitoramento. Eles acompanham essa onça. E nessa madrugada, hoje, nesse dia, a onça entrou. Só que o que eu achei cabuloso nessa imagem que eu vi, que me mandaram, é que ele não comeu as...
Mas era duas. Era mãe e filhote. Eu não acredito. Era mãe e filhote. Eles não, ela não comeu os bichinhos lá, os flamengo. Flamingo. Ai, eu sendo eu, né? A Mary sendo triste. Vai, consigo na história. Vai, eu quero contar pra vocês. Então, gente, os flamengo... Os flamingo... Cara, todos mortos. Todos. E o que eles falam é que ela não matou pra comer. Claro que não, elas tão, eles estão inteiros. Então, os flamingo, eles estão inteiros. É, o pessoal do parque tava relatando que ela ensinou o filhote a caçar. No recinto dos flamingos. Nossa, foi 140 e poucos flamingos mortos. Pra nós aqui na nossa região é muito triste. Tá tudo fechado ali perto da... Eu não sei se as cataratas fechou. Mas o Parque das Aves tá fechado. Porque, meu, pensa a perca que é, né? Pra instituição, para o Parque das Aves, pra quem trabalha lá. Porque, cara, é uma coisa muito legal. Porque eles vivem... Vocês vão conhecer o Parque das Aves aqui? É, não é, eles não vivem em cativeiro, tipo assim, em gaiola. Esses flamingos, eles tinham um espaço deles, livre, aberto, onde eles ficam, entendeu? Porque assim, deixa eu explicar então essa questão que o Cris trouxe agora. Porque aqui na nossa região, o Parque Nacional que eu falo é enorme. Ele, não. O Parque Nacional que eu falo é ali onde tem as cataratas do Iguaçu, as cataratas da Argentina, que é uma preservação de natureza que é muito, muito extensa, entendeu? Então, essas onças, tanto onça quanto coatis, tem muito animal aqui da nossa região que fica livre. Essas onças que eu falo que de parque, elas estão em um espaço aberto. Então, eles têm que ter um monitoramento sobre esses animais que, cara... É perigoso demais. É isso que eu quero dizer, entendeu, Cris? Ela tá pedindo por que você não tá mais tomando chimarrão? Cara... Você parou? Perguntaram isso aí? Meire, cadê o chimarrão? Calor mais demais aqui na nossa região, cara. Dá um desânimo. Comprei um ar-condicionado. Comprou outro? Tá muito rico. Comprei um ar pra colocar aqui, ó. Amém, graças a Deus, Senhor. Pra nós fazer nossos vídeos, porque pensa, nem vídeo pro canal, nem vídeo pro Instagram, eu tô com coragem de fazer por causa do calor que tá aqui na nossa região. Mas vamos concordar uma coisa, tá, né? Tá muito quente. Vamos concordar que quando é calor a gente fica desanimado, né? Tá muito, nossa, tá bruxante. O Cris tá bruxante. Eu quero mostrar algo que eu ganhei. Será que eu mostro nesse vídeo ou eu mostro no outro? Vou mostrar nesse? Não. Nem ele sabe. Eu falei assim, Cris, eu tenho conteúdo pro meu canal hoje. Gente, eu ganhei, porque eu ganho alguns presentes. Ai, cara, eu quero fazer um vídeo sobre aquele comentário daquela pessoa que falou pra mim sobre sonhos. Vou fazer um vídeo sobre aquele comentário daquela pessoa. Pode ser. Porque eu achei muito sacanagem aquela próximo pessoa vídeo. Falou pra mim. Será que todo mundo tem? Não tem nada. Vamos ver o que tem na geladeira, gente. Né? Deixa eu mostrar a tua geladeira. Não, esse é outro vídeo. Esse é outro vídeo. Tá, o que você ganhou? Ah! Tchau! Sabe o que é isso? Você sabe? É. Só eu que não sabia. É uma água chique. Por que você falou? Viu? Ei, não, corta. Não, mas você provou já? Não, né? Cheguei aqui pra provar com vocês. Então prova. Entendeu? Você já tomou? Não, mas pra mim você deve quer? Ser água. Prova? Quer? Não, eu quero ver você provando. É 20 reais. Ah, já sei. Tive uma ideia. Tá bom, segura aqui. Pera aí. Uma ideia que eu vou fazer. Eu vou vendar teus olhos. Eu tenho água na boca. Vou vendar teus olhos e vou colocar um copo com essa água e um copo com a água mineral normal que tem aqui na tua casa. Ah, tá bom. Aí você vai provar e vai me dizer qual é essa. Tá bom, vamos fechou. Ver se tem diferença de verdade. Bora! Dizem que é a fonte da gente. Gente, não é. Mentira, é só uma água. Não tem mais nada do que uma água chique. Eu fico pensando, a pessoa que criou isso e entrou na mente do ser humano pra ela entender. Gente, mas se eu fosse trilionária, eu não ia comprar isso aqui. Ia. Não ia. Ia. Não ia, fala que não, mas ia. Não ia. Pra você ia ser como se fosse 4 reais. 40 reais. Tanta gente precisando. Tá bom, meu. Vai, eu vou tecegar e vamos ver esse negócio aqui. Então. Vamos lá, então. Deixa eu dar a primeira. Água. Ah, não, eu sei que não vai ter diferença, imagina. Vamos ver. Essa é a primeira água. Gente. Vou pôr aqui. Vai. Avalia, beba. Essa é a primeira água? É, vai. Essa aqui? Sim. Essa é. E a outra depois eu te dou.
prova. Depois que você provou, vou te dar outra. Sabe que eu tava onde? Pela beira. Ok. Vai, prova. Você vai adivinhar. Já pensou você falar que a outra é mais boa? Ou essa é mais boa? Fala o que você tá sentindo. Nossa. Cara, vou te contar, hein? Calma, os gostos, as especiarias. Cloros e anticloros. Ó, te confesso que eu sei qual que é. Eu acho que não sabe. Eu acho que eu sei. Quanto você me dá se eu acertar? Não. Deixa você tomar o resto da água. Assim. Ó, os dois é água. Ah, sério? É nítido que é água. É nítido. Você tá falando sério? Mas o gosto muda. Muda? Muda. É porque eu sou uma pessoa que eu sou muito de gosto. Uhum. Entendeu? Uhum. Essa aqui eu falo com certeza absoluta que é água. Sei lá de onde você pegou essa água. Então não tá boa, não. Não, se eu peguei água, é a água do teu filtro purificador. Ah, mas tá com um gosto estranho. Essa aí, você acha que é essa aí, então? Eu tenho certeza que não é a cara. Eu tenho certeza que a cara é essa aqui. Então tá. Tenho certeza que é essa aqui. Tira a venda e olha. Mas que gosto que tem a cara? A cara, ela é leve. É? Acertei? Não sei. Olha aí a diferença. É, meu, eu não sei. Essa tá com gosto meio... É água, né? Essa também é água. Ah. Só que essa aqui, não sei. Tipo, ela... Você pagaria agora, tomando? Claro que não, né? É só não pegar um gelo que deve estar estragado. Tô com gelo. Você acha que gelo? Vou mudar. Pera aí, põe gelo mesmo. Mas o gelo da geladeira. Ah, eu acertei? Acertou. Cara, é o gelo. Eu tava com gosto de congelador, então eu sabia. Não, tava com gosto de congelador. Vou filtrando. É que daí eu ia saber que se você não caça gelo, por causa que não tá gelado, sim, né? Temperatura. Mas vê. Sobre. Tem diferença, cara. Tem. Prova você agora. Ah, eu vou fazer com você o teste. Não. Tampa tua cara inteira, coloca um boneco. Consegui convencer ele. Olha que coisa mais linda do mundo. Olha, um homem de branco. Olha lá. Olha. Ó, essa é a água do filtro. Espera. Calma, deixa você vai falar, vai me dar. Não, eu não tô falando. Eu tô falando pras meninas, não tô falando pra você. Tá. E essa aqui, gente, é a água milagrosa. Quer ver? Quer ver? Vou. Peraí. Ó. Pega aqui, ó. Tá vendo? Não, espera. Ó. Ó, vocês estão vendo, né? Isso aqui, isso aqui. Isso aqui, isso aqui. Então, isso aqui é que ele vai tomar agora. Certo? Entendeu? Você vai me dar uma água chique no copo de plástico. É. Você não tem vergonha na cara, né, Miguel? Eu acho que eu já sei, mas eu vou esperar tomar outro. Tá. Só pelo cheiro, nem provei. Tem diferença? Essa aqui é a da tua casa. Cara, é cabuloso, né? É. Mas e por quê? Assim, não tem tanta diferença. É que esse aqui, você sente ela muito mais pura que essa aqui, independente de ter o filtro. Ah, eu não sei. Não sei por quê. É, não sei explicar também, tipo assim. Você falou da leveza, eu fiquei pensando, mas meu Deus, a água pesa, a diferença pesa mesmo. Essa aqui, ela é mais fluida, parece que ela vai assim... Pode tirar, eu virei pra mim. E essa aqui não desce redonda, ela encolhe um pouco. Não é escola, né? Gente, eu não sei explicar pra vocês. Água é água, então acho que a gente rica deve pagar mesmo, porque... Mas ela é mais gostosa, né? Pode é verdade. Sabe porque tá mais gelada? Não, cara, não, eu não sei explicar. Bem. É. É. Agora você enche. É, e coloca pro Felipe, e quando ele chegar, ele toma, fala, prova essa água rica. Gente, ó, eu retiro o que eu falei, se eu fosse trilionária. Meu querida. É que se eu fosse trilionária, quem sabe eu compraria. Eu ia nem querer de vídeo, eu queria de galão. Sabe por quê, gente? Porque, ó, eu não sei explicar, não tem gosto nenhum, na real. Mas quando você toma uma e toma outra... É que também a gente podia... É que a gente fez com filtro de torneira e tem cloro. Que se nós tivesse feito com água mineral, é isso? Isso. Então, gente, trouxe as notícias pra vocês, trouxe também aí uma água de milionária que eu comprei, né, comprei ganhei. Não, que eu ganhei, e quis compartilhar com vocês, tá, meu povo? Quem... Se, rumo a hashtag
100 mil inscritos. Vem comigo, se inscreve aqui e deixa nos comentários que isso ajuda muito também a gente crescer, tá Quem bom? Quem já provou, fala pra nós. Ah, é, gente, vocês acham que dá diferença? Você que é acostumado... louco! Não, se a pessoa falar pra mim aqui, dá muita diferença, é porque eu... Eu sei que eu respeito, convido nós pra sua casa. Você é rica, né? Tô brincando. Beijo, gente! Tchau e até a próxima!